O Brasil, como eu disse, que tem pressa, e muita pressa. Nós temos também que resgatar o que eu chamo de valores fundantes da nossa pátria, da nossa nação brasileira. Uma nação, o Brasil, que eu costumo dizer que foi fundado sob o estandarte da Cruz de Cristo. O Brasil que tem, sim, valores que são chamados conservadores. Por quê? Porque buscam conservar uma cultura. Conservar uma cultura que é cristã por excelência. Então, esses valores fundantes precisam, sim, ser respeitados. E nós estamos aqui para bem servir esse povo brasileiro que nos assiste e que clama por uma mudança verdadeira, por uma moralização na política. O Brasil, como eu disse, que tem pressa, e muita pressa.